rebelde relatada. Vão para as coordenadas a seguir imediatamente. Abortando busca. O alvo não está mais na área. Há relatos de violência. Tomar atividade normal. O alvo escapou. Quem é o próximo?
contato inimigo. Unidades, convergir para estas coordenadas. Rápido! Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Sim, por que não? Perdemos o contato visual. Unidades, dispersar e buscar. Vá pegar o seu próprio helicóptero. Todas as unidades, encontrem e persigam o rebelde. Esta área é restrita. Unidades, retomar atividades normais. O rebelde fugiu. Tentem guardar combustível, otários. Aéreo para sua posição. Aqui é o QG. Destacamos navios para sua localização. Iniciando o protocolo de busca. Encontrem o alvo o quanto antes. Thank you.
unidades, encontrem e persigam o rebelde. Helicópteros a caminho. Repetimos, helicópteros a caminho. Interrompendo busca. Voltem aos seus postos. Qual é a situação? Responda! Puta merda! Sem munição.
Quando a revolução acabar, eu me vejo trabalhando como segurança. Vamos, Gico. Abaixa isso aí. Aí vem ele, o rei dos rebeldes. Mesmo time, Rico. Mesmo time. Rico, você é o meu herói. Ei, pode me dar um autógrafo? Ou um passeio de paraquedas? Rico, irmão, o que você está fazendo? Ei, calma, Rico. Rico, você é o meu herói. Esse é o verdadeiro general.
central, enviando apoio terrestre para sua posição. Entendido. Reforços a caminho. Não creio que preciso passar por isso de novo. Mas o quê? Eu me lembro de você de Panal. Para de arruinar minha série.
Pai do céu! Thank you.
Um artefato. Parece que pode ser valioso. Thank you.
dia 5318. A agência acha que pode me depor. Também tenho espiões entre eles. Talvez tenha chegado a hora de expandir meu poder para além dessas águas cristalinas. São necessários mais recursos para pesquisa e equipamento militar. As pessoas talvez se curvem com o peso das minhas necessidades, mas elas resistirão, pois sou um povo de Médici.